Tá piscando, irmão. Pera aí que eu vou ver. Ah, então se tá piscando, já sabe, tá gravando. Já estamos nós aqui dirigindo para viver. Pra você que tá pela primeira vez no canal aí, esse aqui é o canal Barbeiragem Poços de Caldas. É um canal que registra a rotina de trânsito e das corridas por aplicativo aqui na cidade de Poços de Caldas, Minas Gerais. E hoje, pessoal, nós estamos aí indo nesse exato momento aí para Andradas, tá? Tô indo buscar uma pessoa lá. Hoje é domingo, eu não trabalhei hoje. Em compensação, sexta eu fui para Ibitiúra de Minas, fui para Mogi Mirim e ontem, sábado, fui para São Paulo. Nós estamos de máscara aí, tá? Tentando se precaver, né, contra a pandemia aí. E agora nós estamos indo buscar uma pessoa lá em Andradas. Não vamos entrar na cidade, porque essa pessoa mora um pouquinho para cima da barreira, né? De onde está instalada a barreira, então não vai precisar passar lá. Lembrando que lá em Andradas só passa quem é morador, né? Quem é morador de Andradas. Até passar aí eles encrencam, ó. Você acredita? Ontem eu passei por lá. Pessoa que eu presto serviço tem residência lá e aqui em Poços. Então apresentou o comprovante. Tem que justificar até na hora de sair. Um absurdo. Ah, os combustíveis deram uma baixada aqui nesse posto, que 4,35 álcool comum, a gasolina comum, e 2,85 etanol. Mesmo assim ainda não está satisfatório. A nossa luta contra os combustíveis caros aqui em Poços continua. Mas hoje eu quero falar com vocês aí a respeito do avanço da doença do coronavírus aqui em Poços de Caldas. Tá complicada a situação. Como vocês podem ver aí, já teve mais um caso, né, confirmado, e vários casos suspeitos. O problema dos casos suspeitos é por conta da falta do teste, né? Então não tem diagnóstico, eles lançam como qualquer gripe como suspeito. Tô olhando aqui porque o helicóptero da Polícia Militar, que aqui tem uma base do helicóptero da Polícia Militar, não sei se está dando para vocês verem aí, está sobrevoando a região ali do bairro Azaleia. Mas como eu tava falando, né, o avanço aí tá meio complicado. Eu tenho viajado esses dias porque, como todos sabem, hein, a minha profissão é considerada como essencial, né, por conta do decreto do presidente, né. Então eu tenho trabalhado aí não tenho trabalhado normalmente, né. Eu presto serviço para um empresário aqui na cidade, então eu dirijo para ele no carro dele, né? Então quando ele precisa eu tenho contato com ele, né? E como eu estou fazendo só viagem, mais viagens, né? Muitas viagens até, eu procuro ficar em casa. Mas eu tenho uma viagem fixa, né? Que todo dia eu tenho que ir em Bandeira do Sul levar um funcionário de uma empresa lá. E tem essas outras viagens aí esporádicas, né? Quando aparece eu vou, porque uma que eu preciso me manter e outra que o meu serviço é essencial. Porém, eu tenho contato com poucas pessoas, né? Tá, Itamar, mas você pode ter contato com uma pessoa que tá com coronavírus. É por isso que a gente se resguarda, né? Usa máscara, passa álcool em gel, né? E a gente vai tomando todas as precauções. Que nem agora eu tô indo buscar
essa pessoa lá. Tô de máscara, né? E é isso aí. Infelizmente, o nosso serviço não pode parar. Já que os ônibus intermunicipais, eles foram cancelados, né? Não tem ônibus, apesar que me parece que vai voltar agora. Não tem ônibus intermunicipal. Então, não tem como as pessoas se locomoverem de uma cidade para outra. Ah, mas não é para se locomover. Tá, mas tem gente que... Por exemplo, essa moça foi visitar os pais. Ela mora aqui em Posse e precisa ver o pai e a mãe, né? Então as pessoas evitam. Ela ia toda semana, todo final de semana. Agora não tá indo todo final de semana por conta do coronavírus. Mas estava sentindo falta. Os pais estão sentindo falta e ela veio para Andradas para poder matar a saudade, né? E as pessoas tomam precauções aí, usar álcool gel, usar a máscara para evitar o contágio aí, né? Eles colocaram um radar aqui de 40 por hora. Esse radar não tinha aqui. Então, como eu tava falando, o avanço da doença aqui na cidade tá bem complicada. Tem aumentou um caso confirmado, né? E aumentaram vários casos suspeitos. Mas ainda tá longe de ser algo muito grave aqui na cidade. A gente sabe que em outras cidades aí a coisa tá feia, em outros países. Fazer ultrapassagem numa pista dessa, só faça ultrapassagem segura. Nunca façam ultrapassagem em local que não pode fazer. Com
como é o caso aqui, ó, faixa contínua. Eu tenho quase 30 anos de carteira de motorista e eu não ultrapasso em local proibido. Aqui, ó, propício a ultrapassagem, ó. Não vem ninguém, carro lento na minha frente, mas eu não ultrapasso. Eu espero a faixa favorecer a minha ultrapassagem. Agora, seta, pego o vácuo e tchau. É isso aí, pessoal. Deu uma esticadinha aqui. O carrinho é 1.5, 8 válvulas, mas anda bem. Gasta pouco. E é isso aí, pessoal. Fique com Deus. Que Deus abençoe a vida de vocês. Se inscreve no canal aqui, ó. E para receber novos vídeos aí, só ativar a notificação. Dá uma força para nós aí. E é nóis, tamo junto. Deus abençoe as nossas vidas.